Só taca tudo em mim, velho. Tudo que tiver direito. Livro da mãe. Malditinho, velho. Tá ali. Só que assim demora pra entrar. Eu vou ver a cutscene de novo só pra entrar no clima, né? Porque... My beloved, have no fear. I will hold thee. Patience. Ye will be countless born forever and ever. Upon my name as Rani the Witch. Mother's rich slumber shall not be disturbed by thee. Foul trespasser. Send word far and wide. Of the last queen of Caria, Renala of the Full Moon. And the majesty of the night she conjureth. Hora de morrer em 2 segundos de novo, vamos lá. Na moral, tá, então o negocinho mata se pegar todos.
Valeu, boa noite. Oxi, já? Essa desgraça. Peraí. A gente pula e vamos pra briga de verdade. Espero que esse talismã reduza bastante o dano. Essa dica me quebra, velho. Acho que eu fui de base.
Dragão gigante esse bichinho? Não, o bichinho é feio, viu? Só vem dar um dano pra mim, só. Não dá pra brincar não. Ah tá, pô. Eu não vou gostar um dragão só. O dragão e o gigante, é isso mesmo? Eu não consigo nem ver. Fala com ela, imagina. Where did he flee, my sweetings? Come out from whence ye hide. There are books and light aplenty. Calma aí, minha filha, já falo com você já. Come out, say I, or will ye be great? Where did he flee, my sweetings? Come out from whence ye hide. There are books and light. Ah, thou, is it thy wish to be born anew? To become a sweet. Ah, ela quer resetar o tributo então. Reborn of my beloved egg. Cosméticos. Ih, dá pra mudar meu tipo? Que merda. Aí é nice, hein? Ninguém colocou aqui que falando que tem coisa na frente? Ah, não, calma aí. Acho que alguém colocou só pelo que eu falei aqui. Foda, demorei muito. Não estão virando pó ainda, né? Cinzas da guerra perdida. Bolos rejuvenescedores. Deixa eu ver como é que é a máscara esquelética. Feio. Hoje tem dois boss. Thank you.
Pô, que chato isso aqui, hein? Tomei. Esse bicho tem fogo, velho. Ah, então o plano é o seguinte, velho. A gente vai tacar fogo com a tocha e ver se revela ele. E aqui é outro, velho. Que o outro, né? Surprise, motherfucker! Pode ser meio problemático, pode ser meio problemático. Oh my fucking god! Ah! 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 Oh my god! Oh my god! The humanity! Não, consegui curar, pô. Subestimei os lobinhos, velho. Pô, delicado. Desce aí o lixo. Daí pode rachar, foda-se. Pô, mais lobo. Você deu lampião pra vocês enxergarem alguma coisa, né? Senão vocês vão ficar bravos comigo e depois. Pô, Zé, você vai dar pra enxergar porra nenhuma. Eu tava olhando tanto minha mensagem, meu Deus. O que tá acontecendo? Calma aí. Qual a mensagem? Provável árvore? Nossa, tem muita mensagem, né? Meu Deus. Essa aqui eu coloquei na frente de um boss que eu tava ajudando os caras a matar. Essa daqui, ó. Aí eu colocava, se pelo menos eu tivesse clérigo, e colocava o sinal na frente, porque meu nome tem clérigo no nome. Aí os caras me invocavam, mas ninguém avaliou a mensagem, triste. Aí o boss já é aqui, já. Eu troquei o weapon art do meu escudo, agora eu coloquei essa daqui. Que ela aumenta o bloqueio dos ataques. Como que eu vou testar nesse bichinho aqui, véio? Chega aí, amiguinho. Deixa eu apanhar pra caralho aqui, velho, na minha arma. Cala a boca! Cala a boca! Vim pra da barraca, pera. Pronto. Só pra não falar que eu não matei esse boss depois, velho. Aí aqui tem uma putarismã de fogo, né? Que provavelmente vai ajudar no futuro próximo aí, porque sempre é bom ter resistência. Então agora a gente pode ir embora. Ah, aí tinha esse cara chorando na frente, mas nem falei com ele. Deixa eu ver o que ele quer. Fala aí, amiguinho. Ah, você é aquele rato lá que eu só vi, né? Pelo menos você parece um rato, né? Must leave this place at once. They'll rush in and beat you to a pulp. You'll end up just like me. Oh. Essa vai repetir, então foda-se. You'll end up just... Dá licença, deixa que eu resolva a treta aqui, amiguinho. Você não vai morrer aí, meu. Que é um buff que aumenta a minha regeneração por segundo de vida. É bom que às vezes não preciso nem usar estes.
Eu também peguei esse Holy Smite aí. Não é muito bom porque é lento, mas eu achei estiloso. É meio difícil de acertar. Você é o boss? Ah, tem dois. Tem dois iguais. Tá, pô, tem um durinho, velho. Mas aqui é boss inicial. Trocar uma ideia, vem. Não foi. Não, não era pra fazer isso. Agora eu gastei poder, velho, não é pra gastar. Tá. Agulha de costura. Pede perdão, pede perdão. É, rapaz. Vou poupar você dessa vez, hein. É pra cá? O que tem pra cá antes de eu voltar pra entrada? É só outra passagem? Esses amigos lá atrás desistiu, velho. Péssima ideia vocês levantar. Vocês também. Olha o macaco! Rapaz... Vou ter saído da caverna. Tá, tô numa ilha? Quê? What? Tem ilha na porra do jogo, velho? Calma aí, eu não sei que ilha essa não, mano. Acho que vai, Fred. Eu queria testar uma build de arco. Oh. What are you doing here? You must leave this place at once. Dar agulha de costura. Is that what I think it is? You got it back for me. My sewing needle. E aí? Pegou? Olhou? What made you go and do a thing like that? My mum was a seamstress, and that sewing kit was all I had to remember her by. I always wanted to be just like sweet old mum. Then I suppose I can't just curl up and die, can I? Thank you. You're very kind. I always wanted to be a seamster like my mum. Then I suppose I can't just curl up and die, can I? Tá. Thank you. You're very kind. Tá, voltou. Tá repetindo. Então, adeus.
Ok. Ah, tinha esse negócio também que eu encontrei aqui em cima. Eu não lembro se eu matei esse daqui, desse cárcere. Deixa eu dar uma checada ali. Eu esbarrei no assassino invisível e no necromante. Você me lembrou, tem outra caverna que eu não matei, velho. Ah, aqui eu não matei não. Topa Poise. O cara é bom, a arma da guarda dele não quebra não, velho. Rápido, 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 rápido. Vou pra quebrar a Poise. Se é que quebra essa bosta, né? Esse cara é brabo. O cara é brabo, viu? Dá pra pegar uns stand nervosos nesse cara aqui. Não vamos na paciência, não se afobado não. Vem tranquilo, vem tranquilo. Vai tomar um smite na cara. Ah, vai tomar um smite na cara. Plau! Ah, você toma stun disso, é? Bom saber. Pera aí. Vamos trocar uma ideia então, velho. Plau, filho da puta! Holy smite! Pera aí. Ah, ele acertou primeiro, maldito. Calma, calma. Estou na aí, otário. Ih, caralho. Ih, caralho, o que é isso? Meu Deus, esse cara virou o Virgil. Fudeu. Puxa a asa aí. Ah, não veio. Fuck. Calma aí. Não vi ter usado agora, dá pra usar mais um. O cara tem um rabo, ah não, o cara tem um rabo, velho. Um rabão, hein. Ah, pegou ainda, boa, boa, o Smite, o Smite. Smite! Ah, faz fodeu. Smite! Ah, ele defendeu, não, não é possível. Patético! Ai, caralho! Uf. Não! Ai, não! Não, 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 não! Tô bem, tô bem, tô bem! Ai, que rabo grande, meu Deus! Morreu, lixo! Cara, ganhei o ataque da cauda, bro! Agora é eu, vou ter um rabão! E vem pra cá, desce aqui, que vem pra cá, e desce aqui, e vem pra cá, desce aqui, escorreguei não, beleza. É... aí cai aqui e é o boss, certo? Exatamente. Então é esse lugar mesmo que eu tava pensando. Não é o do necromante, mas pô, achei mais lugar que eu tinha que fazer.
O boss parecia bem de boa, eu lutei com ele um pouquinho. Não é nada. Nossa, o bicho é incrível. Aí que patético ele é. Fica quieto aí, pô. Easy Peasy Lemon Squeezy. Que roupa é essa? A minha ou do cara que tava de cueca? Espero que seja do cara de cueca, né? Porque a minha tá linda. Quem disser que... Vai invocar porra nenhuma esqueleto. Vai se fuder. Não, não, não. Mano, olha isso, cara. O tanto de coisa que o cara tá jogando em mim, velho. Joga a mãe pra ver se quica. De raiva, vou finalizar com estilo também, foda-se. Morreu, lixo! Morri também, mas matei, foda-se. Missão cumprida, aí ó, toma aí, otário. Ah, se fuder, volta aí, God Smite, quero ver. Purificada em nome do capeta, velho. A veia dos dedos, vamos lá, ver a coisa completamente inútil, velho. Lê meu dedo aí, vai lá. Once prophesied, a tarnished would one day become Elden Lord and restore the Golden Order. Surely you see it too. Sim, eu vi a introdução do jogo, não é, filho? That enshrouds the heavens, the great tree which begets the pillars of light. Oh, tarnished. Hasten to the foot of the tree. And whatever you might face, the fingers will surely guide you. Que merda, hein? É, aqui mesmo, eles aqui, ó. Eu matei esses comédia. Um com o outro no agro, né? Ou ruim, sei lá. Pô, que bom que tava defendendo, hein? Que passou todos os ataques.
Onde que é esse cara aqui, mano? Have you ever felt the curse with your whole being? Esse aqui é aquele comedor de esterco da cutscene? Feared and despised by all. The reviled blessing. Apparently not. You are but a lamb. A stranger to defilement. Ignorant of your own ignorance. You no longer interest me. I've been long without peace. Don't spoil my quietude. Tá bom então, amigo. Fica aí de boa. Deixa eu ver as minhas magias aqui. Eu botei muita fé já. Deve ter umas novas pra colocar aqui. O que você quer, Melina? Spoken echoes of Queen Marika linger here as well. Shall I share them with you? Solta o verbo aí, minha filha. In Marika's own words, hear me, demigods. My children, beloved, make of thyselves that which he desire. Be it a lord, be it a god, but should ye fail to become aught at all, ye will be forsaken, amounting only to sacrifices. Ouch. Sinal da árvore de Gacônico, tá certo. Ah tá, pô, o cavalo dele agora é um grupo de gacão. É só onde eu pulei. Não consigo ver nada, não tava vendo nada que tá acontecendo. Percebi que quando eu acerto esse ataque eu curo os aliados. Pensando bem agora, jogar de clérigo seria muito mais legal que o Alpo. Vou mentir não, velho. Pô, esse ataque é bom, legal, ele cura os aliados com acerto, cara. Ah, agora já foi, foda-se. Quem manda querer jogar de suporte sempre, né? Faz parte. Como que você acertou? Fala pra mim. Aqui ó, vem em mim. Não, deixa eu acertar o cara.
vem em mim. Não consigo ver nada, ai meu Deus. Esta merda vai se fuder todo mundo, porra! Meu Deus, cara! Que bicho chato, mano! Eu não vou invocar o Ravel, foda-se, eu cansei desse bicho. Arreguei! Vamos lá, Ravel, vamos ver se você é foda mesmo. Foda-se! Como é que você suporta se não tem ninguém pra suportar, né, velho? Então tá aí meu suporte agora, ó. Vamos lá, amiguinho. Eu, tu e eu, mano. Isso aí, saudação casual. Até ganhei um gestinho. Vamos fingir que eu invoquei ele pra ganhar o gesto. Filha da uma puta! Obrigado, Ravel. Foi um prazer ser seu suporte, velho. Ai, caralho, mano. Na moral, viu que vai com a diferença do suporte ter um parceiro? Aí, pô, Clérigo Zangjão, gameplay no suporte, velho. Curei o cara ali da hora. Meu Deus do céu, velho. Eu quero chorar. Melina, me abraça, por favor. Eu tô com medo, Melina. For bringing me to the base of the Erdtree. Eu tô com medo. Here, I can govern my own movement, and thus, the accord is fulfilled. I shall depart to ascertain the purpose I was given. Farewell. I shall leave Torrent, and the power to turn runes into strength. Here. Pô, eu precisando de um abraço e ela me dando fora, velho. In realizing your ambition, you have fought long. Aí é foda, né? I have no doubt you will become Elden Lord. May you take the throne. Tá, beleza, não me deixa aqui, velho. Thank you.
Lâmina de Amolar Santificada. Marcelo. Ué, aqui é a Távola Redonda. Aqui é a Távola Redonda, certeza. What? Hã? Entendi nada, hein? Eu sei que eu me ausentei por muito tempo, mas caralho, o que aconteceu aqui? Gente. Porque eu botei errado, não sei porquê. Espada com códigos. Nossa, é aquela mesma feiura. Maldição da Fobra. Dela com isso de gumi. De fato. Ok, tive minha leve porção de doideira já entrando aqui, velho. Só que pra baixo que eu não olhei ainda. Opa. Ah, eu não vi que tinha um item da escada, acabou, velho. Aí é foda, né? Corações de dois dedos. Entrei com perguntas e saí sem nenhuma resposta desse lugar. É o Albrecht, que é o cara que eu lutei lá, né? Na Távola. Lugar grande pra porra, meu Deus, mano. Isso aqui vai me levar pro mundo pintado? Pássaro sem voo. Não tem conceito de mundo pintado em Elden Ring. Pra mim, o Elden Ring em si já é um mundo pintado de Dark Souls. Afinal, esse negócio de mundo pintado abre um conceito de multiverso que você faz se você quiser. Mas dá pra fazer nada, né? Tente porta, tentei. Meu Deus, onde me meti, velho?
por favor, não, por favor, não. Não, sobe, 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 desce, sei lá, qualquer coisa. Aqui é a ponte divina, certo? Exatamente.